coração. Alexandra, todos, eu não sei os nomes de todos, mas é o Luís e a Alexandra que são assim mais próximos de mim. E eu fui a imagem da primeira coleção do João Rolo e da segunda. E a partir daí, este som do Tenente, que acabou de desfilar, peço uma salva de palmas para apresentar.